28 anos atrás, a Guerra da Bósnia estava começando. A gente já falou disso aqui várias vezes, mas nunca contamos os detalhes desse triste evento que aconteceu enquanto a Iugoslávia se dissolvia. Então senta aí, te aquieta e confere com a gente como é que foi a Guerra da Bósnia. We are not supporting any military action in Bosnia and Herzegovina. O mapa da Europa hoje é muito diferente do que ele era antes da Primeira Guerra Mundial. Tinha um grande império ali, chamado Império Austro-Húngaro, que era tão grande que contemplava um montão de países e chegava até a região dos Balcãs. Só que a região dos Balcãs é uma região que não é bom tu mexer, cara. Sempre teve um grande fervor nacionalista por ali, principalmente vindo dos sérvios, que não queriam servir a ninguém além deles mesmos. No começo do século XX, os sérvios já tinham conquistado a sua soberania. Mas não satisfeitos, resolveram matar o rei e a rainha, conquistar mais alguns territórios e fazer um montão de confusão. E uma coisa que incomodava muito os sérvios era que a Bósnia, uma região onde muitos deles viviam, pertencia ao Império Austro-Húngaro. E aí aconteceu. Em uma visita a Sarajevo, capital da Bósnia, Franz Ferdinand, o herdeiro do Império Austro-Húngaro, é assassinado por um radical sérvio. E aí tem início a Primeira Guerra Mundial, pelas mãos de um sérvio. Uma coisa que é importante falar é que a gente vê o princípio como um terrorista responsável por dar início à Primeira Guerra Mundial. Mas lá na Sérvia, muitos veem o cara como um herói. Tem até uma estátua em homenagem a ele lá. Quando a Primeira Guerra Mundial acaba, o Império Austro-Húngaro deixa de existir e na região dos Balcãs é criada o Reino dos Sérvios, Eslovenos e Croatas, que um tempo depois é rebatizado para Reino da Iugoslávia. Segunda Guerra Mundial começa, Iugoslávia acaba entrando nessa. Segunda Guerra Mundial acaba, Iugoslávia vira comunista e entra em ação a figura de Josip Broz Tito, que é a figura mais importante da história da Iugoslávia. O Tito foi combatente durante a Segunda Guerra Mundial e conseguiu manter uma boa estabilidade na nação inteira no tempo em que ele esteve no comando. Inclusive, o cara foi até um dos poucos que desafiou o poder de Josef Stalin. Mandaram matar o Tito várias vezes, mas ninguém conseguiu matar o cara. Lembrando que a Iugoslávia era composta por 6 nações diferentes: Macedônia, Eslovênia, Croácia, Montenegro, Sérvia e Bósnia. A gente pode colocar aí também Kosovo e Vojvodina, mas esses dois têm umas questões de independência que eles ainda precisam resolver. Em 1980, o Tito morre, crises voltam a acontecer e começa o processo de dissolução da Iugoslávia. Esse é um tema bem complexo e bem delicado. A Guerra da Bósnia foi um dos muitos eventos que aconteceram dentro da dissolução da Iugoslávia. A gente já falou disso aqui, dá uma conferidinha aqui no canal pra tu ficar ligado. A região dos Balcãs, ela tinha muita influência do Império Otomano e também do Império Romano, que esteve ali muito tempo atrás. Então muitas diferenças sociais, culturais e religiosas existiam ali. E depois de uma série de divergências, em 1991, a Iugoslávia perde 3 das suas nações. Pedem independência o primo esquisito, Macedônia, e os primos ricos, Eslovênia e Croácia. A Sérvia não gostou disso, invadiu a Eslovênia e começou uma guerra com a Croácia. Para com essa porra aí, meu irmão! Porra, eu não sou nenhum babaca, não! Esse bando de paternista! E a Bósnia estava geograficamente no meio desse conflito, sendo que ela, por si só, já era uma região com 3 grandes galeras. Os bósnio-croatas e os sérvios que viviam ali. É igual tu morar numa casa onde o pai e a mãe brigam o tempo todo. Tu és o irmão do meio, o mais velho defende o pai, o mais novo defende a mãe. Tu não quer que ninguém brigue, mas volta e meia tu vai levar um tapa. Às vezes do pai, às vezes da mãe. Pra tu ter uma ideia, os líderes da Sérvia e da Croácia se reuniram pra decidir como é que eles iam dividir a Bósnia entre eles, sem consultar a Bósnia. Agora, olha o nome do cara. Alija Izetbegovic. Porra, nome bom, né? Por que, cara? Marco Viríssimo. Esse nome ninguém erra. Tinha uma grande briga política que rolava ali, principalmente entre o presidente muçulmano, o Alija Izetbegovic, e o Radovan Karadze, que era o líder sérvio na Bósnia. O cara defendia uma postura mais agressiva e chegou a declarar que os bósnios muçulmanos não estavam preparados para uma guerra e estavam beirando a extinção. Tu deve estar acostumado
acostumado a associar os muçulmanos com aquelas mulheres de burca e aqueles caras de turbante. Essa vestimenta ela é muito utilizada no Oriente Médio, mas na região dos Balcãs nem tanto. Não confunda muçulmano com árabe. Nem todo muçulmano é árabe. Veja bem, 44% dos cidadãos da Bósnia eram bosno-muçulmanos que desejavam total independência da Bósnia da Iugoslávia. 31% eram sérvios e eles defendiam que aqueles territórios onde a maioria da população era sérvia ficasse para a Iugoslávia, enquanto 17% eram croatas, que defendiam que a Bósnia deveria ser anexada à Croácia, que não vamos esquecer, estava em guerra nesse período. Uma outra coisa que também estava acontecendo por lá era uma mudança política geral. No final de 1991, a União Soviética deixou de existir, então muitos países daquela região deixaram de adotar o socialismo como forma política. Um desses países foi a Iugoslávia. Essa era uma questão muito delicada. A Bósnia então organiza um referendo para ver se a sua população realmente quer essa tal independência. Só que as lideranças sérvias organizam um boicote a esse referendo e 70% da população não vota. O resultado não podia ser outro. Mais de 99% dos votantes no referendo queriam a independência da Bósnia. É aí que acontece um casamento sérvio. E um muçulmano não me vai lá e não me mata o pai do noivo? Eu tô passada, chocada. Na mesma noite, os sérvios responderam. Os caras bloquearam estradas como um ato de protesto pelo país e alguns ataques aconteceram. Imagina, no dia do teu casamento matar teu pai. Porra. Estraga um pouquinho. Porra. A gente imagina então que a Bósnia respondeu esses ataques. Mas não, a Bósnia não tinha força militar suficiente para enfrentar os sérvios. Em setembro de 91, a ONU aprovou um embargo militar em toda a Iugoslávia, o que prejudicou a Bósnia, porque a Sérvia ficou com todo o armamento que era da Iugoslávia. E a Croácia, por ser uma região costeira, ia poder contrabandear, né? Já a Bósnia ficou ali, fugindo de tiro de tudo que é lá. Você diria algum lugar pra gente almoçar, alguma coisa assim no caminho? Para almoçar, você pode... A gente também não pode pensar que a Bósnia ficou ali de cabeça baixa e mão no bolso quando tudo isso acontecia. Foram formadas milícias de muçulmanos que ficavam no centro de Sarajevo, enquanto as milícias sérvias ficavam nos arredores da cidade. Em determinado momento, os bósnios conseguiram prevenir um ataque sérvio no centro da cidade e cercaram as tropas sérvias. Alguns soldados sérvios que lutavam por uma Bósnia multiétnica e até gangues criminosas se juntaram para defender a capital. Aí parecia que a Bósnia ia finalmente virar o jogo, mas não de novo. Logo em seguida, o presidente bósnio foi pego por tropas sérvias e os caras sugeriram uma troca. Ó, a gente deixa o presidente ir e vocês deixam as nossas tropas que estão aí também. A troca foi feita e mudanças muito sérias aconteceram, principalmente do lado da Sérvia. É agora, hein? Acho que os caras vão deixar isso barato? Nunca deixo. Não deixo nunca, meu irmão. É aí que entra o principal nome dessa guerra, o presidente sérvio Slobodan Milošević. Até hoje ainda se debate se essa foi uma guerra civil ou se foi uma guerra de agressão. Mas esse registro do Hrana Viv, feito ainda no começo do confronto, mostra que o negócio ali era uma limpeza étnica, onde muitas vezes as vítimas eram os civis. Essa foto foi até usada como evidência contra as pessoas que cometeram essas atrocidades. E para tu ter ideia da importância dessa foto, a revista Time elegeu ela uma das 100 mais importantes da história. Tu sabe quantas fotos existem na história? Umas 6 mil. Hoje em dia, não dá para negar que essa violência aconteceu de caso pensado. O Slobodan esperou a Bósnia declarar sua independência para depois mandar o exército para lá. Ó, eu não queria, vocês é que me obrigaram. E algumas lideranças que estavam com ele quando foi ordenada essa invasão confirmaram que ele pessoalmente deu ordens para isso. Depois desse desastre, que foi a troca do presidente bósnio por tropas sérvias, o Slobodan coloca um outro general no comando da situação, um cara chamado Ratko Mladic. E é aí que a coisa ficou séria de verdade. Em determinado momento, ele deu ordens para atacar o presidente e o parlamento, bem como bairros onde a maioria da população era muçulmana. E tem isso gravado, a voz dele dando essa ordem. Após a independência, a Bósnia finalmente é aceita na Organização das Nações Unidas. E nenhuma dessas nações interfere no conflito.
Na ocasião, um americano importante chegou a dizer que os Estados Unidos não podiam ser a polícia do mundo. A capital, Sarajevo, é uma cidade que ela fica entre montanhas, então era um alvo muito fácil para os sérvios e bombardeios aconteceram durante toda a guerra. Bombardeio ou bombardeiro? Bombardeio. É, né? Bombardeiro é o cara que bombardeia, eu sou um bombardeiro. O cara que faz a bombarda, né? Quem vê a gente debatendo essas coisas, ele vai achar que a gente é uns imbecil, cara. Sarajevo sofreu com um cerco que durou 1.425 dias. Quase 4 anos. Durante o cerco, a energia elétrica da cidade foi cortada e lembrando que sem energia elétrica também não tem como tratar a água. Não vamos esquecer também que o inverno em Sarajevo é de 20 graus negativos. Para piorar, atiradores de elite praticavam sua habilidade no tiro utilizando os civis como alvo. Segundo alguns relatos, as pessoas na cidade achavam que a guerra ia acabar logo, mas conforme ela foi perdurando, os civis precisavam adaptar o seu jeito de viver. Para não perder contato total com o mundo exterior, eles conseguiram fazer um túnel subterrâneo que ia até o aeroporto da cidade. De lá, eles conseguiam os itens necessários para continuar sobrevivendo. Não tinha mais aulas nas escolas, então os professores organizavam aulas improvisadas para dar continuidade na educação das crianças. Até algumas peças de teatro foram organizadas. Imagina tu passar 3 anos sem emprego, sem educação, com fome, com frio, com medo de tomar um tiro, com medo de ser bombardeado sem poder fugir. Algum entretenimento tinha que ter. Inclusive, os caras conseguiram organizar um concurso de beleza, cara. A Inela Nodic, de 17 anos, foi eleita vencedora do concurso e inspirou a música Miss Sarajevo, do U2, se tornando até um símbolo anti-guerra. Tem uma foto bem famosa das Misses segurando um cartaz escrito "Não deixem eles nos matarem". É bem legal. Não é bem legal. É bonito, mas não é legal. Não podemos esquecer que essa era uma guerra que tinha 3 lados. E os 3 lados receberam ajuda durante esse tempo. Para ajudar os sérvios, veio a Rússia. Do lado bósnio, a ajuda veio de países onde a maioria era muçulmana, como a Turquia e o Afeganistão, por exemplo. A Croácia também teve seus aliados, mas nem sempre os caras ajudavam. Teve, por exemplo, o Jack Arklov, que era um cara que era assumidamente um neonazista. Só que o cara andou torturando uma galera por lá e depois foi preso. É um desserviço, né, meu irmão? A tortura e o estupro, infelizmente, fizeram parte da Guerra da Bósnia. Estima-se que 20 mil mulheres foram estupradas nesse período. A guerra também ficou conhecida por campos de concentração que se assemelham muito aos campos da Segunda Guerra Mundial e também por massacres de vilas inteiras, como o massacre de Srebrenica, que a gente vai falar daqui a pouquinho. No começo de fevereiro de 94, os sérvios lançam um ataque sobre Sarajevo, morre uma galera e tem mais um montão de feridos. É aí que a OTAN vê que os caras foram longe demais. A Organização do Tratado Atlântico Norte, também conhecida como OTAN, foi uma aliança militar que foi criada depois do fim da Segunda Guerra Mundial e tinha como objetivo proteger os países. E essa foi a primeira vez que os caras entraram em combate. Em 28 de fevereiro de 1994, a OTAN abateu 4 aviões sérvios que estavam em um lugar onde não era pra estar. E no comecinho de 95, todo mundo resolve que não vai mais se atacar. Mas ninguém respeitou isso aí. Tu de vagabundo, ficou ofendidinho? Gostaria de chamar a polícia militar que... Nessa altura do campeonato, estão caçando os muçulmanos tudo e as lideranças muçulmanas têm a sua morte decretada. As pessoas já estavam até tendo que se apresentar para as autoridades para dizer se era muçulmano ou não. Aí o que, que os muçulmanos fizeram? Eles migraram para cidades onde a maioria da população já era muçulmana. Afinal, os sérvios não vão matar toda a população, certo? Achou errado, otário! Os sérvios já tinham tomado as cidades onde a maioria da população era sérvia, mas os caras começaram a tomar aquelas onde a maioria era muçulmana também. Em algumas cidades não sobrou nenhum muçulmano, que já estavam ali há mais de 5 séculos. Os sérvios chegaram a tomar o controle de 3/4 do território da Bósnia. Era uma matança geral. Os corpos eram retirados de caminhão e às vezes nem mulheres e crianças eram poupados. E aqueles que eram enviados para os campos de concentração. A cidade de Srebrenica era considerada uma área de segurança pela ONU e nem isso impediu os caras de entrarem lá. A ofensiva sérvia foi tão agressiva que nem as tropas holandesas que estavam lá para proteger os muçulmanos conseguiu parar os caras. Estima-se que cerca de 23 mil mulheres e crianças foram expulsas dali e
todos os homens e adolescentes foram executados. Para coroar tudo isso aí, mais 40 pessoas morrem no bombardeio sérvio e a OTAN decide que a Sérvia passou do limite mais uma vez. Chega! Pra mim já deu! As posições sérvias começaram a ser bombardeadas e então a coisa começa a melhorar pro lado da Bósnia. O envolvimento da OTAN forçou os três lados a trocar uma ideia para chegar numa solução e as três lideranças da Sérvia, da Bósnia e da Croácia se reúnem na cidade de Dayton, nos Estados Unidos, e depois de 3 semanas eles chegam num acordo. Um tempo depois, o acordo de Dayton é assinado em Paris e a guerra da Bósnia chega ao fim. A capital Sarajevo, ela ficou sob o controle dos bósnios, mas algumas cidades como Srebrenica, onde a maioria era sérvia, ficaram com o controle da Sérvia. A OTAN também se comprometeu a ficar na Sérvia um tempo para ver se a galera estava realmente cumprindo o acordo. A gente também não pode cair na armadilha de que todo sérvio é um desgraçado por causa dessa guerra, não. Muitos sérvios que viviam na Bósnia ajudaram a defender o país e com certeza muitos sérvios na Sérvia eram contra essa guerra que estava acontecendo ali. A Guerra da Bósnia foi o maior conflito armado na Europa desde a Segunda Guerra Mundial. Foram mais de 100 mil mortos e de 2 milhões de desabrigados. Muita gente foi condenada pelos crimes de guerra e volta e meia uma doideira ainda acontece. Entre esses condenados está o Muntilo Gruban, que tu já viu aqui naquele vídeo dos maiores capangas da história, que era um dos caras que organizava os campos de concentração. Já o general Radko Mladic, quando viu que a situação estava ficando feia para ele, fez o que qualquer um faria. Sumiu. A família do cara até pediu que declarassem ele como morto, mas um tempo depois acharam o cara. Ele foi condenado à prisão perpétua e aliviou o presidente, que chegou a declarar que removia um fardo pesado dos ombros da Sérvia e fechava uma triste página na história do país. O Radovan Karadzic foi condenado a 40 anos de prisão. Aí acharam pouco e aumentaram para prisão perpétua. Aqui não tem perdão não, irmão. Só que ainda tem gente que vê o cara como herói. Batizaram um dormitório estudantil na Universidade de Sarajevo com o nome do cara. Infelizmente, ainda tem gente que glorifica a barbárie. Uma outra história impressionante é do Slobodan Prajlak. O cara era um bósnio croata e em 2017, ao ouvir a sua sentença de 20 anos de cadeia, tomou um venenaço na frente de todo mundo, no tribunal. Morreu um tempinho depois. Stop, please. Please sit down. I'm only going to sit down. Meu Deus. O Slobodan Milošević sempre negou que apoiou tudo isso, disse que ele só queria proteger os interesses dos sérvios na Bósnia, mas não adiantou. Ele foi condenado no tribunal de Haia e morreu um tempinho depois na cela dele, depois de ter um ataque cardíaco. Até hoje essa morte desperta algumas suspeitas. Nem funeral de estado o cara recebeu. Desde então a Bósnia vive em paz, mas isso não quer dizer que lá seja uma maravilha social. O primeiro cidadão bósnio só nasceu em 2014. Nasceram pessoas na Bósnia desde então. Mas veja bem, quando nasce alguém lá, tu tem possibilidades de nacionalidade. Tu pode ser bosniak, ou seja, muçulmano. Tu pode ser sérvio, cristão ortodoxo. Ou tu pode ser croata, católico. Também pode escolher outros, mas aí tu abre mão de direitos políticos dentro do país. Quando o pequeno Faruk Salaka nasceu, os pais dele travaram a batalha na justiça por 9 meses para não registrar ele como nada disso aí. Queriam registrar ele como bósnio. E conseguiram. Ele foi o primeiro cidadão a ser registrado apenas como um estado. Isso foi uma baita de uma conquista. Quem sabe isso não vira realidade e a gente consiga ver a Bósnia como um país inclusivo e unido. Deve ser muito triste ser lembrado por uma guerra que aconteceu quase 30 anos atrás do que pelas muitas belezas que tu tem. E certamente a Bósnia tem. Lembrar disso tudo aí é uma tristeza, cara. Então faz o seguinte, vamos pensar em coisa alegre, coisa feliz. E a coisa mais feliz que pode te acontecer é tu assistir os vídeos do Vulgariza da História, cara. É tu maratonar o nosso canal, é tu se inscrever, é tu comentar aqui embaixo o que tu quer ver, é tu mandar um elogio pra nós, a gente gosta de receber elogio pra caralho. Assim, ó, faz o seguinte, manda pros teus amigos esse vídeo, manda ele se inscrever, manda ele botar o sininho, que aí o Vulgariza da História vai se disseminar pelo mundo, cara. Ao invés de guerra, desastre, ódio, coisa ruim acontecer, só vai ter coisa boa, cara. Faz isso aí, ó, que só coisa legal vai te acontecer. Isso aí, ó, o bem volta pra aquele que faz o bem. Já dizia isso, é bíblico, é bíblico. Jesus diz isso aí. E Jesus é contra a guerra na Bósnia. Já falei. Beijo. Vamos chamar. Somos passarinhos do nada. É Jesus. É o Espírito Santo. Estamos recebendo aqui a presença divina.